Olha o que estão fazendo, colocando radinhos antigos, equalizadores gráficos nas multimídias modernas. Na minha época, era muita onda ter isso no carro, fera. Bom, na década de 80 era o Tojo. Isso aqui já é a segunda geração, 90. Década de 90 com equalizador gráfico. Era maravilhoso, mano. Olha que espetáculo isso. Agora, duvido você que nasceu lá em 80 não ficar arrepiado com a nostalgia disso aqui. Olha como é que era o Spotify.